Uma ação simultânea em 30 cidades gaúchas denunciou o descaso com o patrimônio cultural. Nestes municípios, houve abraços a prédios históricos que estão abandonados, uma maneira de alertar para a importância da preservação. Em Porto Alegre, o ato aconteceu no Centro Histórico. A comunidade cultural cobra ações dos órgãos ligados ao patrimônio histórico. Se houver a preservação, tem plenas condições da gente aliar o desenvolvimento econômico à preservação histórica com um caráter muito particular da cidade. Segundo o Conselho Estadual de Cultura, é importante mobilizar governos e empresários para que acessem recursos como os do programa Monumenta, da União, para obras de restauração do patrimônio. A cultura no Rio Grande do Sul vive um momento muito perigoso. Por quê? Com a fama de não ter dinheiro, muito se destrói e se deixa de fazer. Uma cerimônia no final da tarde desta quinta-feira marcou a ampliação do projeto Regula Mais Brasil. O serviço de teleconsultoria que hoje é prestado no interior do estado passará a funcionar em Porto Alegre e em outras 4 capitais brasileiras. Com essa análise dos casos, a gente consegue reduzir em 2/3 a fila, né? Uma fila de espera que tem 8 mil pessoas, a gente consegue reduzir ela já nos primeiros meses para cerca de 3 mil, 2 mil e poucas. Nosso objetivo com esse projeto é conseguir com aquele paciente que esteja na ponta, que ele seja atendido o mais rápido possível, principalmente o mais grave. E aquele que possa ser resolvido na atenção primária, que a gente possa ajudar o médico da atenção primária a resolver sem necessitar transportar o paciente. A sexta-feira vai ser de tempo chuvoso em quase todo o estado, com risco de chuva forte. No norte e na região da Serra, o sol aparece entre nuvens, com possibilidade de pancadas de chuva a qualquer hora do dia. Em Porto Alegre, mínima de 15 e máxima de 20 graus. Em Rio Grande, as marcas variam dos 14 aos 20. E em Caxias do Sul, mínima de 17 e máxima de 22 graus.